O amarelo é a cor mais raivosa que existe. O amarelo nem sempre esteve aqui, mas ele nunca mais vai embora. O amarelo sempre se vinga. O amarelo sempre foi um acordo entre terra e humanidade. Trabalhe a terra e você terá a abundância amarela. Abuse e você vai pagar. Talvez não você, pessoalmente, porque na natureza nada é tão pessoal. Talvez o seu vizinho sofra, uma comunidade toda vai ser punida, um país inteiro. É difícil saber aonde a ira do amarelo vai mirar. Mas de uma coisa você pode ter certeza. Você vai estar delirando o tempo todo. Você vai até acreditar que outras cores existem. E que esse gosto amargo na sua boca era doce antes. Mas o amarelo com certeza vai fazer você perceber como ele toma conta dos nossos corpos e mentes. Mesmo que você ache que você não tem nada a ver com essa história, você pode ter sim. Porque a febre amarela, essa doença antiga e colonial, está de volta. Se eu tivesse que explicar o que é a fissura de açúcar para alguém que nunca comeu açúcar antes, eu diria: imagine que antes de você nascer, você já sabia o que era a doçura. Quando você finalmente bebeu do leite da sua mãe, você teve a experiência real do doce. E você pensou: era exatamente isso que eu queria. Mas aí você cresceu e você não sente mais falta do leite da sua mãe, mas sente falta do conforto e da doçura. Então, alguns momentos da sua vida te levam de volta para essa nostalgia e você quer voltar no tempo. Voltar mais ainda. Talvez com mais reverência.
Mãe do céu, como é que uma cana tomou o lugar dos peitos das nossas mães? Os Kayapó são o povo originário que veio do céu. Eles estão dançando neste vídeo gravado por eles mesmos, renovando seus votos à raiz da mandioca, um dos alimentos amarelos que construiu sua nação. O milho está também no mito de criação Kayapó. O milho os deu o poder de se multiplicar no centro-oeste e norte do Brasil. Os Kayapó renovam sempre suas alianças com o Amarelo e com o Bep Cororote, um herói mítico ligado às abelhas e que é a origem de sua agricultura. Mas é no meio do século XVI, quando a escravização do povo originário chega ao seu ápice e a costa brasileira é tomada por plantações de cana-de-açúcar, que outro alimento amarelo se torna extremamente popular no Império Português. Os doces conventuais, feitos por freiras e monges, com açúcar das colônias, açúcar de trabalho escravo, africano e indígena. E o nome dessas sobremesas? Toucinho do céu. Celestiais. Pão de Deus. Bolo real do paraíso. Raiva. E ambrosia, a comida dos deuses. Esses doces católicos eram vendidos como medicinais para acalmar a culpa no coração do fiel. O açúcar os fazia esquecer completamente que essas delícias divinas eram feitas às custas da carne alheia. Usar a terra e a escravidão para fazer comidas amarelas vazias, com nomes cheios de sarcasmo, que anestesiam e confundem a nossa cabeça, não será ignorado pelo grande amarelo. O amarelo vai usar as ferramentas do império contra o próprio império. A cor vingativa estava presente quando os mosquitos listrados africanos encontraram as plantações de cana-de-açúcar das Américas. As fêmeas estavam sedentas de sangue. Elas queriam qualquer sangue. Os machos se alimentaram enlouquecidamente em milhares de potes de cerâmica que curavam o suco cru da cana. A vinda constante de pessoas não imunes para as Américas, os navios cheios de barris de água, cidades e plantações alagadas fizeram da América Latina colonial o meio ambiente perfeito para a febre amarela. No começo, ninguém sabia que os mosquitos eram os culpados. Os cristãos acreditavam na mão da febre, no miasma, em micróbios fantásticos. Os mosquitos eram o exército secreto da febre amarela. E foi por meio da doença, morte e miséria que o amarelo conseguiu administrar uma situação que podia ficar ainda mais fora de controle. Se os trópicos de fato fossem esse paraíso na Terra, que maravilhoso não seria viver nessa natureza densa, nesse clima quente, com os homens e mulheres mamelucos? Descobrir a relação entre mosquito e doença não solucionou a aclimatação dos europeus nos trópicos. E pior, acabou com o sonho tropical romântico para sempre.
Foi quando os povos originários nos contaram a sua própria luta que entendemos como somos diferentes. Entendemos que o indígena pratica uma relação profunda com o seu ambiente, dramaticamente diferente da nossa, nós de sangue europeu. Mas no século XVI, para manter essas relações com árvores, rios, animais, entidades e eles mesmos, os indígenas tiveram que fugir para sobreviver, fugir para o interior do Brasil. Porque a costa era febre amarela, escravidão ou este novo Deus com a sua nova música. Deus pode ter entrado na vida de algumas pessoas da floresta, mas certamente ele não foi tão bom com os mestiços, sempre lembrados do lugar desconfortável que ocupavam os engenhos de açúcar. Impedidos muitas vezes de participar das cerimônias oficiais da igreja, a solução foi inventar seu próprio gospel, sua própria romaria. Não é coincidência que as bandas de pífano apareceram durante o ápice das epidemias. De qualquer maneira, o poder do amarelo era soberano. A febre amarela estava viva e promissora durante o reino de 3 imperadores do Brasil. Porque, é claro, nada mudou nesse ambiente perfeito para o vírus, então o exército de mosquitos simplesmente continuou matando. O amarelo tinha uma queda por músicos estrangeiros, aqueles muito talentosos. E o amarelo matou um pianista de Louisiana, Louis Moreau Gottschalk, no século XIX. Este músico americano virou uma sensation no Rio de Janeiro. Louis morreu durante um concerto nessa cidade. Mais dramática ainda é a história da companhia italiana que veio ao Rio no mesmo período.
mais de 10 membros do grupo morreram de febre amarela. Mas a estrela da companhia, Rosine Stoltz, sobreviveu e cantou solo num teatro menor. Mas isso era provavelmente só a superfície do que estava acontecendo nas profundezas da floresta, em especial na copa das árvores. O amarelo arquivou para sempre sua febre no corpo de um mosquito cintilante chamado Sabetes. Estes mosquitos de copa trabalham para que o vírus da febre amarela ou da Zika nunca desapareçam, pois estão seguros dentro dos corpos dos macacos. Este lindo arquivista da floresta garante que o amarelo sempre terá suas armas. Ok, vocês entenderam a mensagem. Essas pessoas apoiam uma pessoa que se chama Bolsonaro. O número de voto dele é 17. Elas o querem em todo lugar e a cor dele é amarelo. Peraí. Tem alguma coisa errada. Vamos tentar entender onde a gente tá? Bolsonaro é o presidente do Brasil, de um partido de extrema direita que apoia garimpeiros, o agronegócio sem nenhuma responsabilidade ambiental e a revogação dos direitos dos indígenas. Mas justo quando os brasileiros de direita estavam fazendo esse vídeo estalinista tropical, a febre amarela voltou, quase como uma maldição. Sim, essa doença antiga está de volta no Brasil. Agora eu fico pensando o que o amarelo está querendo dizer com essa febre contemporânea. A gente pode pensar que o amarelo está punindo a gente por queimar museus, matar rios inteiros e plantar plantas erradas. Mas essas especulações são muito cristãs, como se o amarelo fosse uma versão do Deus do Antigo Testamento, com uma mão que pune. É bom lembrar que o mosquito é o exército, e que os mosquitos são o oposto de uma família cristã. Promíscuos, polígamos, desafinados, hiperflexíveis, sem teto, efêmeros e cheios de doenças. Como é que a sociedade não teria medo de uma coisa dessas? Então sim, continuem com medo do amarelo. A cor da comida, a cor da doença e da riqueza. Ela vai te enganar e vai te intoxicar. E na sua alucinação, você vai confundir o gosto amargo de uma folha amarela morta com o doce do açúcar.